Thank you.
Boa noite pra você. Pode brotar nesta sexta-feira. Sexta-feira sua linda. Ela chegou, Thiago Oliva. Boa noite. Boa noite, Johnny. Boa noite a todo mundo ligadinho, sintonizado em mais um Fominhas de Monte. Sexta-feira, 9 de março. Já pode? Já deve. Que beleza, garoto. Ô, Thiago Oliva, uma pergunta que não quer calar. Você toma com esse bigodinho chope com bigode? Com colarinho? Como é que é o seu chope? Eu tô na quaresma lá. Ah, então... Não. Porque ele demora tanto para crescer que está pegando o período da quaresma. Ah, então tá. Ainda não tenho essa... Ok. Mas sempre com colarinho. Sempre com colarinho. Sempre com colarinho. É muito importante o chope com colarinho. E por falar em chope, por falar em colarinho, né? O Binho não aguentou. Não? Binho Vada não aguentou. Falta duas semanas. Não teve jeito, Thiago Oliva. Sabe o que é, como é que é, né? Você vai na festinha, aquela coisa toda... Tá. Não deu, né, Binho? Mas valeu a intenção. Quem sabe na próxima quaresma você fique 40 dias sem tomar um goró. Difícil. Mas, beleza. Não era promessa, né, Binho? Então tá beleza, né, Thiago Oliva? É, exatamente. Quando você faz promessa e aí você quebra ela, não é bom. Não era promessa. Tentou fazer. Beleza. Bom. Boa, Binho Vada. Grande abraço pra você. Thiago Oliva, o que aconteceu lá no palestra? Daqui a pouquinho você fala, viu? Porque é o seguinte, antes de você falar, você deve apresentar os Fominhas de Monte aí pro pessoal que ainda não conhece o nosso programa, que são poucos, hein? Super fácil, Johnny. Temos nossa página no Facebook, nosso canal no YouTube, site oficial, aplicativo na Play Store. É só digitar, é só pesquisar, procurar MATV. Digite MATV. Fácil, fácil. Super. E aí avisa a vizinha, avisa os amigos aí que nós estamos aí de segunda a sexta-feira, sempre aqui no seu canal, no programa da Família Monteltense, nos Fominhas de Monte, sempre com a produção do nosso querido Murilão Silva, o Murilão Mix. Estamos aqui direto do Estúdio Mix e também o Geraldinho. Hoje tá quieto, né, Thiago? Tá quieto. O que será que tá acontecendo? É sexta-feira, Geraldo. É sexta-feira, Geraldinho. Agora me fala, Thiago Oliva, o que aconteceu lá no palestra ontem? Ontem você tava animado, eu senti que você tava animado, mas não deu. Ontem? Deu a lógica. Deu a lógica. Palmeiras é a melhor equipe desde o começo. Foi melhor, né, com graça. O Palmeiras foi muito intenso no jogo. Algumas defesas ali do Jean, senão tinha sido goleada realmente. Jogou melhor. São Paulo entrou com o esquema errado. Tanto que teve até um tweet do Amoroso, né, no intervalo, depois do jogo, falou assim: quando um técnico substitui os três jogadores no intervalo, é porque ele errou a escalação. Né? Eu disse isso lá em casa. E eu falei, pô, o Dorival mexeu já no intervalo, os três. Três. Errou a escalação. Exatamente. Então foi um atestado que ele errou, né? 2-0 ontem, com propriedades do Palmeiras. São Paulo realmente não jogou, pouco perigo ali no gol do Jailson. E hoje cedo, né? Notícia já esperada, né? A demissão do Dorival Júnior. Muito bem, vamos então à matéria aí do jogo de ontem, do clássico Choque Rei, Palmeiras 2, São Paulo 0. Na tela, Murilo! Acho que o jogo que a gente fez hoje foi um jogo muito bom. Acho que a vontade que a gente teve hoje, eu acho que é essa que a gente tem que colocar até o final do campeonato, até o final do ano, né? Eu acho que a equipe foi muito firme em todas as jogadas. E exaltar, né? Não só o meu gol, graças a Deus, Deus abençoou, e exaltar também a partida que toda a equipe fez. E espero que daqui pra frente, não só eu, mas que todos os meus companheiros marquem mais história nesse clube tão grandioso que é o Palmeiras. E espero que a gente bata todas as marcas e no final do ano a gente esteja comemorando aí nossos objetivos. Bom, primeiro, glória a Deus, se pudo ganhar. E parabéns para todas as mulheres de Colômbia e de Brasil. Né? Parabéns para todos. Fizemos um jogo inteligente, o time jogou bem,
hicimos pressão alta e isso facilitou, não? O jogo para todo o time. E parabéns também para toda a torcida que sempre vem aqui a Allianz Parque alentar a nós. Então, sempre vamos ficar agradecidos com toda a torcida. Parabéns para todos eles também. Muito bem, tá aí então São Paulo 0, Palmeiras 2. E que culminou, é claro, com a queda de Dorival Júnior. Diego Aguirre parece ser o nome que o São Paulo vai anunciar. Uma boa, Thiago Lima? Surgiu nas últimas horas aí já com praticamente acertado aí, segundo alguns portais, né? Eu não queria. Meu nome, eu já falei aqui há tempos. Eu queria Luxemburgo. É simples assim, só um queria outro, né? Abelão, talvez, mas o Abelão, se o Atlético Mineiro que tem dinheiro consigo levar, São Paulo muito menos. Então, para mim, o nome seria o Luxemburgo. A Gui fez uma boa campanha, né, no Internacional, acabou saindo ali por problemas, né, relacionados com a diretoria. Depois no Atlético Mineiro, antes havia aparecido no Peñarol, né, na final da Libertadores, contra o Santos. Né? Bom treinador, pode mas... Pode até dar certo. Ah, mas, Johnny, sinceramente, essa não... ele é pouco, né, é pouco, vamos dizer assim, não tem tanto tempo de carreira, mas ele não chega a ser uma aposta, né, tipo, o Carille, quando foi do Corinthians, virou, era uma aposta, porque era o primeiro trabalho, né, o Carille, o Aguirre não é uma aposta, mas ainda acho que é muito tem muito pouco trabalho, muito pouco cancha aí como treinador para esse momento que o São Paulo está passando. O São Paulo, uma campanha horrível no Paulistão. O São Paulo, dos oito, né, que se classifica, o São Paulo é o sétimo, só está na frente do seu rival do grupo. As quartas de final é um jogo único, né? Depois semifinal, final. Não, as quartas de final também são dois também, jogos. As quartas é dois, né? Independente de que se o São Paulo passar... Provavelmente para, o São Caetano, né? O São Caetano. Se o São Paulo, independente de que o São Paulo passar e pegar na semi, joga fora. Sendo grande ou sendo pequeno, porque todos já estão na frente de São Paulo. É Novo Horizontino, é Botafogo, vocês todo mundo fora de casa. Tá na frente, São Paulo vai decidir fora. Então, campanha horrível, horrível realmente do São Paulo. Minou aí com a queda. Agora, vem Diego Aguirre aí, já vai ter pedreira. Se vier o Aguirre, né, ou fica o Jardim até o fim do Paulista, então vamos esperar as próximas horas, porque aí é um jogo, depois já vem os mata-mata. E aí o pau canta, velho. E aí, meu amigo? O pau canta. São Caetano já eliminou o São Paulo, né? Ô Murilão, quem ganhou aquela enquete lá do treinador de São Paulo? É pra acabar, hein, Murilão? Ô louco, ai, Murilão! É, vamos ver, Pablo Vittar tá com 28,08%. O João Willis, 27,93%. O Bichezer tá com 14,79%. E o Leão Lobo, 11,18%. Ah, vocês são de sacanagem, pô. Pelo amor de Deus. Tá bom, deixa. Vai ter troco, né, Thiago? Eu não tenho esses poderes de mexer ali. Tudo bem. Ó, estamos na temporada 2. É o programa 15 dos Faminhas já, hein, Thiago Lima? Exatamente. Nossa. 3 semanas. Caramba. Cheia. Esse ano vai passar rapidão. Olha aí, mais uma pérola do canal do nosso querido Zé Augusto Nasce Bem. Nós vamos trazer para vocês aqui na tela da MATV, nos Faminhas de Monte. Thiago, eu não sei se você lembra. Você lembra do Totonho? Não jogando, mas conheço e já escutei bastante. Grande figura, sensacional, mas batia até na mãe, velho. Você é louco? Mentira, não. Totonho, tá de brincadeira. Ó, tem uma matéria aí bem bacana do Zé Augusto Nasce Bem. Tá lá no canal dele, procura lá no YouTube, tem muita coisa legal lá. Vamos lá, Murilão. Totonho, com Zé Augusto Nasce Bem. Totonho, ele que teve uma passagem das mais espetaculares de Monte Alto, como poucos atletas, a exemplo do Ditinho, do Paulinho Sudano. Totonho foi um espelho para nós, montealtenses. Ditinho, fala um pouquinho da sua trajetória como jogador de futebol, que ainda não acabou. Bom, primeiramente, meus agradecimentos a essas palavras bacanas que você citou a meu respeito. Fico feliz em saber que eu sou lembrado com muita gratidão pelo povo de Monte Alto. A minha passagem foi uma das melhores aqui em Monte Alto. Desde a década de 70 até nos dias de hoje. Começou no Cruzeiro, né? Eu comecei no Cruzeirinho, um campo de bairro de periferia, um campo de turma humilde. Vim para a União Monte Altense em 71, onde disputei o Campeonato Amador. Fui bem feliz pela União.
Depois estive no Jake. Acabando o Jake, teve a formação do Mike, onde eu joguei no Mike 7 anos. Acabando o Mike, tive a felicidade de defender a equipe do Clube Atlético Taquaritinga, o CAT, 2 anos. Voltando para Monte Alto, no Botafogo, jogando mais 2 anos. Depois terminando esse trajeto do profissional no Guariba. Joguei mais 1 ano no Guariba e voltei, reverti amador. Onde até hoje eu jogo nas... Sempre tive a felicidade de jogar numa das melhores equipes amadoras de Monte Alto, como consular. Campeão várias vezes, né? É, como consular várias vezes, Água Limpa, Fujita e assim por diante. Estamos sempre aí à disposição dos amigos que gostam de jogar bola. Convido a gente também gosta e a gente não pode deixar por menos participar de uma pelada. Com certeza hoje a gente vai ver um pouquinho desse espetacular futebol que você vem apresentando durante esses longos tempos aí. Se Deus quiser, estamos aqui até bem preparado, apesar... da idade, né, meus quarentinha, tenho a maior satisfação em falar quarentinha, porque estou bem preparado, me dedico, treino muito, e estou aí à disposição do treinador Doc, precisando de mim, disponha à vontade. Obrigado. Ah, que legal, né? E vocês viram mais uma vez ali o Dama, né? O Dama aparecendo ali na tela, né? O Totonho, que legal. O Totonho ali com 40 anos, essa reportagem de 1995, isso, né? E anteontem nós mostramos desse jogo do Marco Antônio isso, Boiadeiro. Jogo festivo do Boiadeiro. É, legal, bacana. Ó, que massa, viu? Ô Zé Nascimento, você é um ícone, né, cara? Porque lá atrás, em 95, o cara já estava pensando em imagem e tal. E legal. Show. Que guardou, tem todo o acervo ali. Está disponibilizando. Muita gente, né, fez, só que se perdeu ao longo do tempo, né? Ele guardou, está passando aí para as novas tecnologias, né? Colocando na internet. Bacana. Obrigado. Zé Augusto Nascimento com imagens do nosso querido José Renato Trolleis Obidula. Abração para Elaine Gomes. Abração para o nosso amigo Bicinho Zavatti. Bicinho. Oh, cola aqui um dia com a gente aqui para a gente trocar uma ideia, falar do que você pretende aí nesse ano de 2018, né, Thiago? Exatamente, Lima? Né? Foi confirmado, continua com o piloto da Honda. Exatamente. Nosso campeão, Bicinho Zavatti, grande abraço, meu irmão, apareça, viu? Murilo Martinelli, ó, esse aqui já se tornou um fominha juramentado. Juramentado. Meu Deus. E o Rafa Rodrigues está dizendo aqui, Thiago Oliveira, que hoje está difícil aguentar o Juninho Leva. Nossa, ontem mandou 30 mil mensagens, só que ao contrário do Juninho, eu respondo. Ele, quando o Palmeiras perde, a gente manda, ele fica ele quieto, some. Xinga e tal. Né? Mandou ontem, eu respondi e falei, é normal, Juninho, fazer o quê? Tá certo. Tem que aguentar. Hoje é aniversário da vereadora Maria Helena Retondini. Um grande abraço para Maria Helena. Né? Felicidades, muitos anos de vida. Parabéns. Bom trabalho aí que a Maria está fazendo na Câmara Municipal. Continue assim. Parabéns, e, né? E aniversário do André Souza. André Souza? Sabe quem é André Souza? Quem é André Souza? Pereba. Pereba? É. Olha, meu Deus. Parabéns, Pereba. Muitos anos de vida para você também. Parabéns, é claro, a todos os aniversariantes desta sexta-feira. Como é bom fazer aniversário de sexta-feira. Tudo dá bicho, certo, né? Já. Já emenda? Ah, beleza. Falando em sexta-feira, Murilão, hoje é dia de MP Bar. O Esquina MP Bar, música e cultura no mesmo tom. Traz a programação recheada neste final de semana. Hoje, daqui a pouquinho, às 19 horas, tem DJ Caos com pop rock, samba rock e muita sonoridade. Sabadão, Thiago Olivo, o que que tem? 17h, tem Luana Ribeiro balançando a Esquina com o seu acústico. Bacana, essa menina canta muito! E no domingão! Tem ensaio do Macaco Albino, Thiago Oliva, com o litrão de Skol. A quanto? A 8! Nossa! 8 Temers, 8 conto, 8 merréis, 8inho. E é gelado, hein? Lá é gelado, viu, gente? R$8 o litrão de Skol no Esquina MP Bar, finalzão de semana, bacana. Hoje, então, DJ Caos, daqui a pouquinho. Daqui a pouquinho, ó, daqui 10, 19, daqui 10 minutos. Daqui 10 minutos, amanhã a Luana Ribeiro e no domingão, ensaio aberto com o Macaco Albino. O couro vai comer com a Skol a R$8 o litrão. Que beleza, velho. Hoje, inclusive, é dia do DJ. Parabéns, então, a Parabéns. Todos os DJs, né? Um abração. DJ Caos, tem mais, ó. DJ. O Félix. Félix, um abraço pra você. Diego Carvalho. Diego Carvalho. É, bastante. A todos os DJs do mundo aí. Você gosta de DJ, essas músicas de DJ, Thiago Lito? Você é um cara que gosta? Não é o meu. Não tá no meu top, na minha playlist. Não mas, tá na playlist, né? Mas eu gosto sim. Né? Já fui a algumas festas ali. Tá certo. Quem é o melhor DJ que você, no mundo hoje?
que você gosta aí, Thiago Lima? Cara, eu não... Esse Alok é bom? Alok? É o Alok que saiu, que tá 2 milhões, né? É. Ele tá recebendo de contato. Só isso demais. Você tá recebendo, Alok? Tá de brincadeira. Só isso. Ave Maria. Ó, abração aqui pra... Deixa eu ver, Thiago Lima, o nosso amigo Eduardo Costa. Deve ser o Tico? Deixa eu ver. É, provavelmente, né? É o Tico. Ó, professor Eduardo Costa, um grande abraço para você, que de vez em quando também canta música sertaneja com o Leonardo, né? Diego Queiroz, boa noite, Diego. Um grande abraço para você. Fábio Guilherme. Ex-São Paulo? Não sei, Thiago Lima, não sei. Ex-São Paulo. Para, hein? Para, Fábio Guilherme. Vai lá para o Horizontino lá, assistir, vai de show. Ah, o Murilo Martinelli está dizendo aqui, essa é boa, Thiago Lima. É. A cada 10 comparecimentos aqui no programa, ali, assistindo a gente, ganha uma cervejada na sexta. Tá bom, vamos pensar nisso. Pensar. É uma boa isso aí. Vamos fechar um contrato lá com o MP Bar, quem sabe, né? A cada 10 aparecimentos aqui no programa, audiência ali, isso. Né? Igual antigamente, você pegava os jornais, você ganhava ali os cupons, você tinha que colar. Vamos usar alguns cupons, então, tá certo. Orei, um abraço pra você, nosso querido Luiz Furini, menino bom esse aí. Acabou, hoje foi calmo, né, de ok lá no grupo. Hoje não teve muita fofoca naquele grupo lá, pelo amor de Deus. O Rafa tá dizendo aqui, olha quem entrou, deixa eu ver, quem entrou? Juninho leva, o William leva. Só hoje ele entra também. Ai, meu Deus do céu, depois ele some também, então, você tem toda a razão. Oliva, é pra você responder ele lá no... Eu respondi. Fernando Faustino, grande abraço pra você. Obrigado aí pela audiência também. Nessa noite gostosa de sexta-feira, que eu tô com a boca seca, Thiago Oliva. Vamos pro intervalo, velho. Da MATV, que é daqui, ó. Aqui de Monte Alto, cidade de sonhos, cidade maravilhosa, de gente boa, Thiago Oliva, de gente bacana. A falar em gente boa, gente bacana, olha só. Hoje eu trabalho em Vista Alegre, lá na Rádio Real FM, certo. E eu passo bons momentos ali na rodoviária, né, junto com o pessoal ali. E hoje, né, você vê que a nossa cidade, nosso povo é brincadeira, né? Ó, tinha até um sofá ali na praça. Da rodoviária. O povo sentar. Olha. Que coisa, beleza, magnífica, né? Ô, gente, lugar de sofá não é ali, né? Provavelmente o cara descarregou o sofá na madrugada, colocou ali na rodoviária, e ali não é lugar de sofá, né? Então, a gente fica triste, né? De ver, Thiago Leão. Tem tanto lugar para descartar isso aí, né? Tem os locais os locais certos, procura, procura, né? Pessoal então, competente. Agora, o cara vai lá, o cara tira o sofá e coloca o sofá lá, meu. Ou é sacanagem, né? Ou é sacanagem, que eu acredito só pode ser sacanagem um negócio provavelmente. Desse. Provavelmente. Né? Pô, sacanagem, né? Se você quer brincar com alguma coisa aqui que está acontecendo na cidade, não é assim, cara. Pô, o sofá ali na rodoviária, pô. Vem um cara de fora e fala, ó, que porcaria de cidade é essa? Não é assim, né? A gente precisa mudar primeiro para depois mudar lá em cima. Senão a gente não vai chegar a lugar nenhum, gente. Siga o relator. Pô, tá de brincadeira. Aqui, Monte Alto. Tamo em Monte Alto. Desculpa o desabafo. Mas é isso mesmo. Pega aqui. Inclusive naquele sofá que tava lá. E lá em Montreal, no Canadá? Montreal? Isso. Montreal, Thiago. Olha que cidade maravilhosa, hein? Essa roda gigante aí. Linda. Pega. MATV. Onde? Na roda gigante, obviamente. Fica ali? Fica ali, girando. Rosário, na Argentina. Eu tinha uma vizinha lá em Guariba que chamava Dona Rosário. É, um abraço. Não deve estar mais vivo. Mas, ó, Thiago Oliva, lá em Rosário... Rosário Central? É? Rosário, o time, né? Isso. Esse time é bom, gosta do Rosário Central. Lá pega, Thiago Oliva. Onde? Fica lá em cima, esse prédio. Deixa eu ver aqui. Aqui? Isso. Aqui? Isso, é. Pega. Tá. Lá pega, MATV. Skagen. Quem? Skagen. Na Dinamarca. Olha que bucólica essa paisagem, hein? O Thiago Oliva ali é coisa de grão, silo. Isso. É? De grão, porque aí é trigo, né? Parece que é trigo. Não sei. Pega, Thiago Oliva. Pega. Onde? É no farol. É no farol. Pega? É, pega. No farol, Wi-Fi. Maravilhoso, Thiago. E por que que pega em todos os lugares? Monte Alto Net, o seu provedor de internet em Monte Alto. A Monte Alto Net vai completar 20 anos. Quero ver se o pessoal vai fazer bolo, viu, Thiago Oliva?
né? Se vai fazer isso, chama a gente, né? Chama a gente. 20 anos a Monte Alto Net vai completar aqui em Monte Alto em abril. E para melhorar a sua conexão, em breve a cidade estará 100% com fibra ótica. Consulte lá os preços, os planos no site montealtonet.com.br. E você? Traga o seu produto, traga a sua marca aqui para a MATV para ser vista por todo esse mundão, igual o pessoal do MP Bar. Isso! Ó, tô vendo muita gente aqui hoje não, hein? Sexta-feira, né? Ah, sexta-feira todo mundo fora. Mas o chefe veio. Mas o chefe veio. O patrão veio. Oi, quer ver? Quer ver? O Murilo vai mostrar para vocês. O Murilo vai mostrar para vocês. Vai. Ele vai. O patrão veio. Pode mostrar. Aí, olha ele aí, ó. Chegou o danado, tá aí para te atender, para você mostrar a sua marca aqui nos Faminhas de Monte, o programa da família montealtense. Tiago Oliva, se não conseguir falar com nenhum dos nossos atendentes, fala com quem? Fala com nossos vendedores. Que estão por aí nas ruas? 8 vendedores, nossa. Hoje 6. Hoje 6? 6. Dois acabaram faltando sexta-feira. Olha, estão felizes pelo menos, né? Estão felizes. Pessoal, mesmo sendo sexta-feira, estão felizes. Exatamente. Consulte o nosso pessoal aí, pode entrar na página. Mesmo trabalhando MATV, sexta. Né? Entra na página da MATV, fala com o Murilão. Fala com o Felipe, pode fazer um grande negócio para você vir com a sua marca aqui com a gente, certo? Certíssimo. Então vamos para o intervalo. Luiz Fabiano. Fabuloso. Você tem boas recordações dele? Nossa, muitas. Goleador, né, Thiago Leiva? Muitas. Vamos nos dois toques hoje com o Luiz Fabuloso. Fabiano! Sua vez em dois toques, hein? Preparado? Preparado. Vestir a camisa da seleção foi... um sonho realizado. Tive a sorte de jogar ao lado de... pô, são vários. Você tem, Justo, mas como é da minha posição, Ronaldo Fenômeno. Melhor jogador na sua posição hoje? Firmino. O melhor lugar para passar as férias? Interior de São Paulo, Espírito Santo do Pinhal. Meu sítio. Um superpoder? Poder do gol. Mais, né? Um pouquinho mais. Uma pessoa que gostaria de ser? Michael Jordan. Um filme que gostaria de ter atuado? A Espera de um Milagre. Gostaria de jogar ao lado de? Zidane. Gol mais importante da carreira? Final da Copa da UEFA. Sevilha. Middlesbrough. Sevilha, 60 anos sem... ganhar um título internacional e eu fiz o primeiro gol da grande vitória. Pizza ou brigadeiro? Pizza. Um estádio? Morumbi. Prato favorito? Bife, arroz, feijão, batata frita, ovo frito. Uma música? Ludmilla Feber, Nunca Pare de Lutar. Dá uma palhinha então. Pô, cara, é mesmo? É melhor não. O que vem pra tentar ferir o valente de Deus em meio às suas guerras? É o que eu tô vivendo, hein? Pra fechar, uma comemoração. Parado na esquina. Valeu, Fabuloso! O mundo está cada vez mais conectado. As pessoas cada vez mais perto, ao alcance do clique, das pontas dos dedos. A informação flui à velocidade do pensamento. Para estar locado no mundo, é preciso repensar suas conexões. A Monte Alto Net oferece agora internet por fibra ótica, de ponto a ponto, da sua casa para o mundo. Estabilidade e velocidade você encontra na Monte Alto Net. Consulte a disponibilidade para sua casa e trabalho. Monte Alto Net, o seu provedor de internet. Estamos de volta na tela da MATV. Obrigado pelo carinho da sua audiência. Você que está agora conosco ao vivo, você que vai assistir de madrugada, você que vai assistir de novo na madrugada, você que vai assistir de manhã, você que vai assistir amanhã no sabadão. Exatamente. É? 24 horas.
Tamo lá, viu, gente? Todos os programas estão disponíveis no nosso site. Você pode procurar os programas aí também lá no YouTube. Os do ano passado. No Facebook, todos. Tá tudo lá. Tem cada programa bacana, jeitadinho demais. Ó, deixa eu mandar um abração aqui pro Rafael Santos, que tá aqui ligadinho com a gente. Boa noite, rapaziada. Vai Corinthians, ele tá dizendo. Fernando Faustino tá dizendo que o Júlio Faustino também tá assistindo, certo? O Marco Leite tá dizendo aqui, Thiago Oliva. Boa noite pra nós e que domingo... É, tem Monte Alto na Copa São Paulo de Ciclismo, lá em Bauru. Boa, Marco. Boa sorte, Marco. Pra nós aí, boa sorte pra todo mundo. Boa, garoto. William Leva, Juninho tá dizendo aqui, Johnny, saudades, amigo. Também tô com morrendo de saudades de você. Nossa, viu? Quantas. Estão falando aqui que o Júlio Dante, lá da Monte Alto Net, é especialista em bolo. Ah, é? A gente não sabe qual. Vai dar bolo? É, ou vai dar um bolo? É, não sei. Clodoaldo Paixão, grande abraço. Esse Clodoaldo Paixão, que nem Luiz Paixão, são os amores, esses meninos. Exatamente. Nossa senhora, hein? Danilinho Matos está por aqui. Um grande abraço, meu querido amigo. Também um abração aqui. Rafão Búfalo, ô louco. Rafão Búfalo. Nossa. Ô, oh, louco, velho. Juninho, tá mandando? É, aqui é a MATV que falou. Rafão Bufo. É, o Rafão... É, o Rafão. O Rafão zagueiro. Rafão. Ah. É. E bufalão, hein? O homem é forte, velho. Você é louco. Se fosse centroavante, você teria medo dele. Mas fácil. Fácil, fácil. Fugia, né? Nossa. Caía pras pontas. Muito bem. Deixa o 9 ali pra trombar com ele. Pois é. Ó, daqui a pouquinho... Ou não, já começou, será, Thiago Oliva? O DJ Caos lá no... Olha, no meu celular é exatamente 19 horas. Em Brasília? 19 horas. Então o DJ Caos já está lá no MP Bar. Tem MP Bar, finalzão de semana começou. Sexta-feira, sua linda! MP Bar, hoje, daqui a pouquinho, DJ Caos já tá por lá, pode colar lá, viu? Tem porção lá, tem cerveja gelada, coisa maravilhosa. No sábado tem a Luana Ribeiro, Thiago Oliva. Seu acústico. Ah, essa menina canta demais. Eu, quando vou, eu vejo lá a Luana cantando lá, eu canto junto com ela, né? Depois de 4 litrão, isso é uma beleza. E no domingo tem Macaco Albino, hein? Ensaio do Macaco Albino. Olha aí o Macaco Albino, olha o Macaco Albino. Sobe o seu Munir! Você vai perder essa? Domingão a partir das... 14 horas. 14 horas. Ou 2 da tarde. Macaco Albino lá no MP Bar. E a escola R$8,00, gente. Meu Deus do céu. Eu vou... Litrão, hein? Eu guardei uns quinhão então, aqui, viu, Thiago? Já guardei. Dá bastante. Guardei uns quinhão. Acho que vai dar pra tomar umas boas lá. MP Bar, finalzão de semana. É no MP Bar, o esquina mais gostoso da cidade. Tem, ó, tem um... Nossa, tem uma torta lá. Pensa numa coisa boa. Cola lá, gente. MP Bar fica ali pertinho do Savenhago. Estaremos lá, isso? Esquina do Savenhago. Esquina do Savenhago. Futsal 2018. Ontem nós tivemos um amistoso bacana aqui em Monte Alto, Thiago Oliva. E foi um jogão, cara. Mas Monte Alto perdeu, né? Perdeu 4-3 para boa equipe de Serrana. Né? Foi boa nisso, né? Um amistoso aí preparatório para a taça EPTV 2018. Os gols de Monte Alto, dois do Chuck. Né, do Arthur e um do Marquinho. Dois do Thiago e um do Marquinho. 4-3. Foi jogão realmente decidido ali nos detalhes. Infelizmente deu Serrana, mas é claro que vale ali pro, como esse esquenta aí, vamos dizer assim, né, para nossa equipe, para a Taça EPTV. É isso aí, valeu. Tem que pegar a equipe forte mesmo, que é para dar cancha para os meninos lá, né? Pegar para golear de. Pegar o aniversário de golear de 10, 12, não. Só para mostrar para a torcida. Não é assim não, parabéns aí pro pessoal, foi jogaço realmente, lembrando que Monte Alto estreia no dia 1º, né, pegar aqui certinho, desculpa, no dia 2, né, 2 do 4, lá em Bebedouro contra Botafogo, depois dia 9 do 4, aqui recebe Taquaral. Muito bem, boa sorte ao pessoal do futsal, e eu só fico aqui, Thiago Oliva, triste, por quê, né?
Eu não sei se falta um pouco mais de divulgação, não sei o que, que é. A gente faz aqui o possível, pelo menos é, o que a gente recebe, a gente fala, né? Falamos aí do amistoso, mas um pouco o baixo público, né? Uma quinta-feira. Infelizmente, público baixo demais, gente. É Monte Alto gosta demais do futsal também. Isso. Né? Então, acho que a gente deve já incentivar o pessoal aí, quando tiver os amistosos, a gente está falando aqui. Não é só ir lá no jogo, só na taça mesmo. É, então, vamos dar uma força aí pro pessoal, viu, gente? É sempre é bacana você assistir um joguinho, você vai de boa com a família lá. Até porque a gente sabe, né, do tanto que o Monte Altense gosta do futsal. Pois é. Porque nem se compara o público do municipal de futsal com o municipal de futebol de campo. Perfeito. O futsal então, agrega demais. Lota, né, ali o ginásio, ou os ginásios, né, esse ano, como também lotou o Bizarro, né, então tem que comparecer um pouco mais. É isso aí. Ah, Thiago Oliva, esse Vinicinho vem arrebentando, hein? Vinicinho vem arrebentando. Nós temos o sorte gol dos aí, né? Italianos. É, sorte dos italianos! Vamos mostrar o gol do Vinicinho aí, Murilo? Olha aí, Thiago Oliva. Tá no prato da Itália. Olha a qualidade, hã? Olha a qualidade do monstro. E a comemoração. Olha lá. Os italianos, claro, que não entenderam nada, né? Que qualidade, velho. Olha, Vinicinho. Ó, só, toma já sozinho, essa aqui. Pá, cortou. Cortou e caixa, meu. O goleirão, ó. Vinicinho, você é um monstro, cara. Tá de brincadeira, mano. Sei não, hein? Parece que vai ser Vinitinho, hein? Vinitinho? Sei não. Ferrou, hein? Não, parece que não vai ser mais Vinicinho. Toda a sorte do mundo pra você, Vinicinho. Total. Você merece, cara. Total. Você e sua família são. Mês que vem ele tá aqui em Monte Alto. Uhum. Termina a temporada. Cola aqui, claro, né? Cola aqui com os famílias novamente. É, cola com os famílias. Pode colar. Vamos embora, meu irmão. Já, né? Já é hora de ir embora. Sexta-feira, né? Ah, sexta-feira a gente tem que ir embora mais cedo, aquela coisa toda. Mais abraços. É o Maurício Mu. Ô, Mu. Amor. Grande abraço pra você, meu irmão. Estão doidos pra tomar uma. Estão até babando mesmo, viu? Um abraço, viu, Mu? Grande abraço pra você, meu querido. Diz que vai ter uma reforma boa aí no Zé Pizarro agora, né, Thiago Lima? Né? Tomara, né? Tomara. O Zé Pizarro merece todo o nosso carinho. Estavam atrás de verba, né? Para inclusive, né, mexer na quadra, né, para a quadra ter o tamanho oficial, né? E aí, mesmo o tamanho ali do Babi, ou seja, voltaria, né? Imagina que voltaria os jogos, né, da cidade ali para o Pizarro. Bacana. Mas antes de ir embora, Thiago Lino, antes de ir embora, eu quero chamar a atenção de você e de nossos telespectadores, os internautas que estão aí ligadinhos com a gente, porque a gente vai mostrar um vídeo aqui bem bacana do nosso amigo Juninho Sombra. O Sombra, ele é treinador, então você sabe disso, né, Thiago Lima? Né? E ele faz um trabalho social bem bacana também. É, vamos mostrar aí. Murilão, com áudio, com som e imagem aqui na tela da MATV. Bom dia. Atividade aqui na escola Edna Escrivante. Professor Juninho Sombra. Molecada aqui, ó, destruindo aqui no circuito. Primeira série A, tá certo? Galera dá conta do serviço aqui, ó. Muita atenção, concentração, sem derrubar cone. Desafio de bater duas vezes a bola. De qualquer forma, que for necessária. E continua com velocidade. Galera acelerando, parou pra ver, hein? Aí a galerinha ótima lá. Atenciosa, vamos que vamos, vai dar. É isso, moleque. Aí, ó, tá vendo? A gente tá desafiando mesmo esse controle inicial dos movimentos. E assim, na brincadeira, na alegria, eles vão desenvolvendo. Isso é ótimo. Que satisfação. Aí, prefeito, é um mato, hein? Tá grande pra caramba, hein? Dá pra melhorar? Esse espaço todo podia ter até piscina aqui, viu? Condições de ensino nós temos. Só precisamos de recursos. Grande abraço. Edna Escrivante, Taquaritinga, São Paulo. Ó, Juninho Sombra, você é um herói. Quem é voluntário é herói. Eu sempre falo isso aqui. Quem mexe com esse trabalho social, com crianças, é herói. Quem não são heróis, Thiago Oliva, são os nossos governantes. Não é possível que uma quadra numa cidade bonita como Taquaritinga esteja desse jeito, o espaço público esteja desse jeito, ruim, abandonado. A nossa bandeira preta vai para você, prefeito Vanderlei Márcico, aí de Taquaritinga. O espaço desse não pode estar desse jeito não, cara.
Tá de brincadeira? Quando é que os políticos nossos, Thiago Lima, vão entender que o esporte é que vai fazer essas crianças serem cidadãos? Pô, é tão fácil! E se o glorioso Wanderlei Márcio falar que não tem verba, não tem nada, é ano de eleição. Já pede que saia esse ano. Dá mais uns meses, ainda que depois não pode mais. Então já pede, vai lá, faz o serviço. Se não tem dinheiro, é óbvio que tem, né? Para reformar ali não estamos falando de milhões, não. Estamos falando de coisa pouca. Espaço público, ó. Ajeita o lado das crianças lá. Ó, uma quadra dessa, Thiago Oliva. Não tem condição. Pelo amor de Deus, prefeito Wanderlei Márcio, você é um cara do bem, pô. Tá de brincadeira. Vamos reformar isso aí. Juninho Sombra, você é o cara bacana. Sucesso pra você. Você trabalha muito bem aí. Ó, Lucão Barroso tá aqui, grande professor. Você é um monstro também, né? Grande Lucão. Monstro. A gente tem que trazer o Lucão, mas é que bate no horário do treino. É, então é por isso que o Lucão faz os vídeos pra gente. Adriano Giancotti, meu irmão. Um abraço pra você. Grande Drico. Grande Adriano. Que fase estamos, hein? ok. Então, o Adriano Giancotti, inclusive, tá falando que o Juninho Sombra já foi profissional de futsal. É? Adriano Giancotti, um abraço pra você. E vamos embora, meu amigo Thiago Oliva. Profissional de futsal, mas a música... Melhor, né? É, né? Ah, acho que melhor, né? É? Né? Deixa na música, né? Fica na música. Mas continue fazendo trabalho social. Sim. Né? Trabalho social, mas entre profissional, fica na música. Murilão, nós vamos embora. Thiago Oliva, a gente volta na segunda-feira, 18h30, né? Música da caverna, viu? Que é da casa aqui. Isso. Manda da caverna. É, da casa. Sombra vocal da casa, aqui do Estúdio Mix. É cria aqui do Estúdio Mix. Vamos embora? Vamos embora. Segunda estaremos de volta, se Deus quiser. 18h30. 18h30. Você escolhe. Abraço, Johnny. Abraço a todos. Obrigado pelo carinho. Obrigado pela audiência. Tchau, tchau!